Alô, alô, galera, tá na hora de mais um Namastê Responde. Namastê! O Ayurveda, ele olha o nosso sistema de uma maneira bastante funcional e pouco estrutural. O que isso significa? Significa que se você, a princípio, tem um carro, suponha, e ele tá sem roda, mas por algum motivo ele anda, ele flutua, ele tem um tapete mágico embaixo dele. E ele, digamos assim, não tem um problema em se deslocar. Por mais que a estrutura da roda não esteja funcionando, a função dele está funcionando. Ok? É claro que esse exemplo é um pouco, digamos assim, contrassenso à nossa ideia mecânica. Mas basicamente é isso que o, digamos, a nossa medicina está acostumada a fazer. A nossa medicina está acostumada a olhar a estrutura e não a função. Isso significa que se você, a princípio, vai no médico e está sem roda, e essa roda faz com que você, digamos, consiga andar com o teu carro. Mas você mesmo estando sem roda, para o Ayurveda, um carro que flutua sem roda e anda sem roda não é um problema clínico. E isso, a princípio, é uma coisa meio trágica de se falar dentro de uma perspectiva mecânica, que é a forma como a nossa medicina bioquímica enxerga o corpo, certo? Nossa medicina ocidental enxerga o funcionamento do corpo de uma maneira estritamente bioquímica, que a gente está chamando de mecânica. Que nesse exemplo é a ideia de você foi lá no médico e o médico falou: teu carro está sem roda, temos um problema. Aí você fala: mas doutor, eu estou sentindo que meu carro está andando normal. Temos duas opções. E essas duas opções elas merecem ser analisadas com o devido cuidado. Uma opção é que você não perceba que você está andando mal. Isso nunca deve ser desconsiderado. A outra opção é que você está andando normal, independente de você estar com roda ou sem roda, que é uma coisa que a nossa, digamos, nosso aparato mental ocidental não tem capacidade de, digamos assim, dar conta. O que que significa? No Ayurveda, o exame clínico não determina a tua saúde. Ok? Porque, no geral, no Ayurveda a gente dá mais importância ao estado funcional daquele carro, daquele corpo. Ok? Então, se a gente, a princípio, para de olhar um pouco para a estrutura e passa a olhar um pouco mais para a função, a gente no Ayurveda tem várias situações onde estruturalmente as coisas não tão boas, mas a função está funcionando. E ressalto para o Ayurveda, se você eventualmente, aí tem um exemplo que é válido aqui, você está com teu coração zerado, não está batendo. Eu estava assistindo uma palestra do Sadhguru, que é um cara que eu tenho assistido bastante vídeo atualmente, no YouTube, e ele estava falando como ele estava dentro de um laboratório, as pessoas estavam fazendo, digamos assim, os exames clínicos enquanto ele estava meditando. E aí, quando ele estava meditando, ele ficou meio que sendo batido na sobrancelha, no cotovelo, em vários lugares que a princípio eram, digamos assim, doloridos. E quando ele meio que decidiu voltar, abrir os olhos, você pode questionar se essa experiência é verdadeira ou não, mas ok, é só um relato. No yoga existem vários relatos desse tipo. E para a medicina clínica, o coração dele tinha batido, todos os sinais vitais que garantiam que ele estava vivo estavam zerados, ele estava morto. E depois ele, digamos, ressuscitou, coisa que a nossa medicina olhava e falava: como é que isso pode acontecer? Eu assumo, enquanto medicina ocidental, que se tem um carro, para ele andar, ele precisa de uma roda. Se ele não tem uma roda, não tem como ele andar, não tem como ele flutuar. Ou seja, se tem um corpo humano e ele tem um coração, não tem como ele, ao mesmo tempo, ter um coração, ele não está batendo e ele está vivo. Ou seja, a estrutura determina a função. Só que no Ayurveda, não.
No Ayurveda, como a gente tem o entendimento da vida a partir do prana e não a partir da estrutura, a gente entende que muitas vezes, ainda que exista um comportamento normal, que é o que a gente vai falar, nem sempre o prana funciona normal dentro do, digamos assim, da curva normal estatística. E nem sempre, fora da curva normal, o prana não pode funcionar, ainda que essa relação que a gente chama de normal seja uma relação bastante digna de ser chamado de uma coisa importante. O que que eu quero dizer com isso? Basicamente, a nossa medicina pensa da seguinte forma. Numa curva estatística, não sei quem estudou estatística, mas quem não estudou estatística vai aqui uma ligeira, digamos, menção ao assunto. Numa curva estatística, existe o que é chamado de intervalo de segurança. E nesse intervalo de segurança, você põe 95%, ou 70%, ou 85%, dependendo do grau de rigorosidade que você quer ali. E dentro desse intervalo de segurança, você distribui uma coisa que é chamada de distribuição normal, e muito do que a gente fala do normal tem esse, digamos assim, essa conotação estatística, que é o que está dentro dessa distribuição normal. É considerado aceitável, que é considerar o que é na parte externa disso, é considerado anômalo, é considerado não funcional, é considerado a ciência não explica, ok? Isso significa que a gente precisa no dia a dia ter uma um entendimento de que nem tudo que está na parte anômala do processo estatístico é uma coisa que não pode existir, digamos assim, funcionalmente. Se uma pessoa eventualmente, suponha, como exemplo, mergulha na água e respira como Geralt naquele filme lá que tem do Waterworld, ele não é uma pessoa normal. Mas isso não quer dizer que isso é impossível de acontecer. Materialmente. Então, a nossa estatística funciona basicamente assim, a nossa medicina funciona basicamente assim. Existe uma estrutura normal mecânica, que é um carro ter roda, ter motor, ter escapamento de ignição, que no corpo a gente chama ter vitamina não sei o que, ter tireoide não sei o que lá, ter B12 não sei o que, etc e tal. E a gente olha e fala, um carro assim eu tenho certeza que vai funcionar. Isso 95% das vezes é verdade, 5% não. Mas, no geral, ajuda as pessoas a terem alguma noção sobre o que a gente chama de realidade. Essa realidade, digamos assim, estatisticamente normal. Porém, na prática, não é uma coisa que necessariamente você consegue o tempo todo explicar tudo. Então, estatisticamente. Tem a situação onde a coisa está dentro da normalidade, dentro da curva normal e está funcionando dentro do esperado, que é o que a nossa medicina no geral espera. Tem situações aonde, veja bem, a coisa está na borda do, digamos, a distribuição normal e é, digamos, lá o cara do Waterworld com Geralt mergulhando e respirando debaixo da água e as pessoas olhando falando, no geral eu não consigo explicar isso porque eu suponho que isso é uma coisa que não acontece dentro do mundo normal. Tem situações aonde você vai no médico, está se sentindo bem e o médico diz que você está doente, que ou seja, os seus exames clínicos estão, digamos, dando problema. E isso pode ser que você esteja doente ou não. E tem exames clínicos, tem vezes que você vai no médico e os exames clínicos dão tudo certo. E desculpa, são duas opções. Você vai no médico. O exame clínico diz que você está errado e você diz que está certo, ou seja, saudável. E tem outra que você vai no exame médico, você diz que está errado e o exame clínico diz que você está certo. Então, basicamente, hoje em dia a nossa medicina, não é que todos os médicos, mas eu estou dizendo assim, institucionalmente, a nossa medicina é levada a um sistema laboratorial. E isso significa que se você vai no médico, ele antes de te encostar, ele manda você fazer uma bateria de exames. Porque ele tem um respaldo, digamos assim, institucional, que ele, se ele seguir uma determinada forma de comportamento, mesmo que você morra, ele não é incriminado.
porque existe um código de conduta ética da medicina e porque existe uma legislação em relação a esse código de conduta, que você só é responsável pelos seus atos se você seguir esse código. E se você não seguir esse código, por mais que eventualmente a pessoa esteja viva, você pode, digamos assim, ser processado, por conta daquilo. E isso é chamado de judicialização da medicina, aqui no Brasil isso não é tão grave. Mas nos Estados Unidos isso é bem caótico. Por exemplo, na Califórnia, uma pessoa para atender a outra com massoterapia Ayurveda, eu acho que é na Califórnia, se não é na Califórnia, em algum lugar dos Estados Unidos. E se você encosta na pessoa sem ter, digamos assim, um curso que te autoriza a encostar na pessoa, isso já pode ser considerado um assédio. Então, esse tema da judicialização das relações é um tema muito grave nos Estados Unidos, não só no ambiente médico, mas também no ambiente profissional. O que eu estou querendo dizer aqui é, basicamente, o que a nossa medicina chama de normal. Nossa medicina chama de normal uma ideia de que tem um carro, ou seja, tem um corpo, tem roda, tem motor, tem para-brisa, tem isso, tem aquilo, tem um monte de, digamos, parâmetros clínicos que fazem com que, se você tiver ali dentro, a medicina ela tem um direito, digamos, social de falar que você está saudável ou que você está doente. Tem direito a agir sobre isso, no sentido de que se você eventualmente está com, por exemplo, uma morte cerebral e você desliga o aparelho, não é errado você, entre aspas, matar uma pessoa nesse sentido. Porque existe uma correlação normal entre não ter atividade cerebral, isso ser uma morte cerebral, e isso ser, digamos assim, correto de você poder decretar uma falência cerebral, um coma cerebral, ou qualquer coisa nesse sentido, e você poder desligar os aparelhos. Mas como eu dei no exemplo anterior, o yoga, ele, de alguma forma, transcende essas relações mais, digamos assim, convencionais. Não que todo praticante de yoga consiga fazer isso, é, digamos assim, os ultra expertos na história. E, por exemplo, dentro dessa linha, só para chocar um pouco o assunto aqui, tem gente que diz que o Jesus, quando estava crucificado, ele não exatamente estava morto, ele estava num estado iógico, digamos assim, de relaxamento profundo e tranquilidade mental. E depois ele acordou desse sono crucificado, vamos chamar dessa forma. E por isso ele ressuscitou lá na caverna. Então, basicamente a ideia é que, dentro do yoga, a relação entre você ter uma determinação bioquímica e você, digamos assim, ter um resultado final é uma relação que fica muito mais instável, que é basicamente a distinção entre estrutura e função. Essa distinção entre estrutura e função é fundamental para entender como a Ayurveda pensa e como a medicina mecanicista bioquímica pensa. Para a gente sintetizar esse ponto, é simples. O Ayurveda entende que a função é mais importante do que a estrutura. Por exemplo, se tem uma pessoa que através do yoga de alguma forma consegue levitar, consegue fazer telecinese, consegue fazer um monte de coisa que a nossa medicina chama de paranormal, pro Ayurveda, a função de mexer aquilo é mais importante se tinha uma mão densa ali mexendo ou não. Por exemplo, o que a gente chama de cirurgia espiritual hoje em dia. Todos esses casos que a nossa medicina, digamos, mais materialista não consegue explicar e chama de aberrações estatísticas ou coisas paranormais, etc. Dentro do Ayurveda é entendido, nesse modo mais amplo, como coisas relacionadas à função e não exatamente à estrutura, porque esse que é o ponto principal. Uma função pode ser realizada por vários tipos de estruturas e, em um certo sentido, uma estrutura pode realizar funções não convencionais. Por exemplo, uma função que o cérebro pode, digamos assim, cumprir é se comunicar através dos com os outros através do pensamento em vez de ser através da boca. Isso não é uma coisa tão simples de fazer para o nosso, digamos assim, estado iógico de desenvolvimento humano hoje em dia, nesse tempo que a gente está. Mas dentro da perspectiva do Ayurveda e do Yoga, isso é uma função que a mente pode ter. Só que a gente, a princípio, diz, não, essa estrutura cérebro só pode manifestar essa função através da boca. E se eventualmente você tem uma boca fechada lá por qualquer coisa que seja,
você não consegue desempenhar essa função. Dessa forma, você vai precisar da sua mão para fazer sinais, etc. e tal. Então, de uma maneira mais dentro do mundo normal, dentro do mundo ocidental, se você está falando pela sua mão, se você está falando pela sua boca, para o Ayurveda é a mesma coisa. Para a medicina, digamos assim, ocidental, alopática, como vocês queiram chamar, é uma coisa completamente diferente. Porque uma você está usando as suas cordas vocais, outra você está usando a sua mão. Até aqui, o pessoal que está assistindo deu para entender? Bom. Mais informações, Thiago Namastê, página do Facebook e perfil. Acompanhe nossas transmissões por lá. Namastê!